Botafogo e Bragantino se enfrentam hoje e promete ser um dos melhores jogos do Campeonato Brasileiro. Botafogo e Bragantino são os únicos dois times do campeonato que não perderam nenhum dos seus últimos cinco jogos, mas isso pode mudar hoje. Nos últimos cinco jogos do Fogão foram cinco vitórias, venceram Vasco, Grêmio, Palmeiras, Fortaleza e Cuiabá, fazendo oito gols e não levando nenhum. Uma defesa absurda com Lucas Perry no gol que está sendo o goleiro do campeonato. Já nos últimos cinco jogos do Bragabu foram três vitórias e dois empates, venceram Corinthians, Goiás, meteram 4 a 0 no Flamengo e empataram com São Paulo e Atlético Mineiro. E nesse meio caminho teve um 7 a 1 no Taquari do Paraguai pela Sul-Americana. Resumo, um time que praticamente não leva gol contra um time que faz muito gol, mas dois clubes que há muito tempo não sabem o que é perder. Qual que é o melhor palpite? O empate, vitória magra do Botafogo? Será que o Bragantino vence o líder? Já deixa aqui nos comentários qual você acha que vai ser o placar, que eu